Salve, salve família do PA na Voz novamente. Estamos aqui para mais um react no canal, família. São muitos trampos saindo e a gente está aproveitando para fazer bastante reações aqui no canal e trazer para vocês vários sons de artistas aqui da região BH, Ouro Preto, Mariana e da Redondeza. Esse som agora, família, é do canal chamado Yacht Records. O nome do som é Money Kicks 2 feat. Vitorino e Chamome e Puk, tá ligado? 185. Vamos ver qual é que é desse som, família. Aí tudo relacionado a esse som vai estar na descrição, tá ligado, família? Aí vocês vão lá no canal original, se inscrevam, deixem o seu like e ativem o sininho. Sem mais delongas, fone no ouvido. 3, 2, 1. Safada na garupa, cabelo grande, tapa a placa, meto bem forte, ela grita, fica de quatro, vou dar tapa, para na frente, me chupa, com essa cara de safada, meto bem forte nessa puta, nessa sequência de tapas, nós vamos pro quarto, vai ser marretada, cê vem por cima, pede tapa na cara, vem arrumada, vai ficar bagunçada, selo de qualidade com a bunda marcada, cachorra safada que morde e arranha, se fizer direito, vou mostrar o que cê ganha, vou encher de leite a boca da piranha pra comer. Aê, de novo os criados explana. O que eu não faço no trap, eu tô fazendo no crime. O que eu nunca fiz no trap, eu tô fazendo no trap. Rajada pro alto, ferve o bico do AR. Eu trabalho pro homem, só menor um 5 metros. 185 novamente, só menina apetitoso. Se quiser anotar meu CEP, me busca no miolo. Os amigos é bom de dedo, estoura seu parabéns. Aí no dentro do caranga vai ficar o sutiã. Meu nome é prodígio, talentoso. Meus versos valendo ouro, meu flow caro, valioso. Mas não tô valendo nada. Se subir no muro, pra bico corre da tropa. É certo de cair pro lote lá dentro, toma paulada. Se a meiota corta giro, meiota cospe bala. Ela quer meu patrocínio, pena que não arruma nada. De costa é tapa na bunda, de frente tapa na cara. Sei qual merece luxo, qual só merece vara. Pra falar comigo, tira da cara essa marra. O que nós prega aqui é respeito, muita bala. Olha, esse dripstick é filha de doutor. Tá cansada, tá sentando, mas não trabalhou. 4 da manhã, hora da fumaça. Também é a hora que eu volto da casa. Mas eu tô de boa, tô na contenção. Hoje não é dia de quebrar vacilão. Tô na captura só das bandidas. Você pede dinheiro e destrói sua vida. Elas são tranquilas, não se apaixonam. Enquanto você liga, ela tá na minha cama. Não levanta cedo pra ir no progresso. Lança as bicudas e dá o papo reto. Elas vê e repara que nós é chique. Nós tá na condição de estar money fix. Ela vê e repara que nós é mineiro. Nós tá na condição de estar chutando dinheiro. Ela vê e repara que nós é chique. Nós tá na condição de estar money kicks. Ela vê e repara que nós é mineiro. Nós tá na condição de estar chutando dinheiro. Nossa, família. Foi um disparo isso aqui, tá ligado? Ó, foi um disparo isso aqui. Dicção foda, tá ligado? Aceleração, controle dos versos, tá ligado? Versatilidade, entendimento também. Muito foda. A variação de uma trocação de uma voz pra outra, muito zica também. Quando faz essa mudança de um pro outro, tá ligado? Na hora de mandar, tempo certinho, mano. E, tipo assim, gostei dessa terminação desse refrãozinho, pá. Vou ouvir mais vezes depois pra pegar uma na mente. Vai estar na minha playlist pra me ouvir pro trampo, tá ligado? Em breve vocês vão ver stories meu ouvindo essa música e cantando, tá ligado? O Chamome é muito brabo, velho. Eu vejo ele muito tempo aí lançando os trampos, tá ligado? Eu acompanho os stories dele. Só ideia forte, bota fé, falando desse assunto, no caso, que ele pôs aí, tá ligado? E tipo assim, eu vou ouvir depois pra pegar muita referência. Mas som foda, tá, família? Vão lá no canal, já deixa o seu like, deixa o comentário. E é isso, tá ligado? É nóis, tamo junto, sempre.